Eu devo minha vida à Universidade Federal do Maranhão. Sou farmacêutico bioquímico da turma de 72. Ingressamos na universidade em 69 e em 72 concluímos o curso de bioquímica, né? Farmácia nessa época era separado os dois cursos, farmácia em 71, bioquímica em 1972. Turma nossa composta por mais ou menos 26 colegas. Boa parte da turma, pelo menos um terço, oito mais ou menos, tornaram-se professores da universidade. Alguns lotados no departamento de ciência fisiológica, outros no departamento de farmácia, e nós, em um concurso realizado em 81, fomos lotados, passamos no concurso e lotados no departamento de patologia. Nosso prédio funcionava no Palácio das Lágrimas, lá ali perto da Igreja de São João, e um lado era o curso farmácia, o outro lado do prédio era o curso de odontologia. Temos lembrança de diversos professores e notório saber que alguns já partiram, o professor Salomão Fichini, grande mestre da parasitologia, professor Antônio Dalibe, que nós nos espelhamos muito, nos tornamos posteriormente professor de microbiologia da UFIO, professor Antônio Benito Oliveira, também da nossa época, professor Antônio Gonçalves, professor, vários diversos professores merecem realmente destaque. Todos, na verdade, merecem destaque, mas alguns mais próximos realmente daquele grande momento que nós tivemos. Um destaque aí, né, estava esquecendo, o professor Odorico Amaral de Matos, grande pediatra nosso. Com a expansão do curso e da universidade, surgiu no, na gestão, no segundo fala, foi o professor Otto, a necessidade de deslocar o curso farmácia para o campus. Houve uma resistência muito grande por parte de alguns colegas, porém eu acho que foi de suma importância, porque o curso farmácia cresceu, pôde ampliar o número de alunos, pôde perfeitamente ampliar os números de laboratórios, as disciplinas foram ofertadas de maneira mais didática, com nova estrutura, que eu acho que o curso e os alunos teve muito realmente a lucrar. Em relação à nossa formatura do ano de 1972, inclusive nós fomos orador da turma, fiz o juramento. Nessa época, se não me falha a memória, o reitor era Josué Montelo. Ele aparece na foto, inclusive colocando a boina na nossa cabeça. Nós tínhamos como destaque o professor Antônio Benedito, que foi no paraninfo da nossa turma, e Dona Carmen, que era secretária do curso, uma pessoa que todos nós amávamos muito, mas que Deus também já partiu para outro momento. Nós entramos através de concurso público na universidade, no ano de 81, 80, aliás, né? Porque nós estávamos com o professor substituto, e permanecemos até novembro do ano passado, já com 42 anos e 6 meses, como professor do departamento de patologia. Durante esses 42 anos, nós exercemos várias vezes a chefia do departamento. A universidade, tudo que eu tenho, separando, claro, que a minha família, que era especial para mim também, em primeiro lugar, minha família, mas depois da minha família foi meu trabalho. Todos os amigos, tudo que eu conquistei, eu os devo à universidade. A universidade foi um campo, para mim de pesquisa. Essa mensagem para todos os meus colegas que já trabalharam conosco, que trabalharam, que os que estão ingressando agora, que eles sigam com responsabilidade, com ética, com princípios humanitário, pelo tratamento com os colegas e com os seus pares, com os alunos e com os seus pares, os colegas do departamento. Eu agradeço a todos, eu tenho um carinho especial a todos os colegas do departamento e à universidade eu devo tudo. Essa é a grande verdade.